É realmente um prazer muito grande, porque contar um pouquinho da história do Canchim dentro da Esalq. Eu entrei como aluno na Esalq em 81, e em 82 eu já era estagiário do Departamento de Zootecnia, do CPZ, que é um dos grupos mais antigos de estágio na escola. E nesse ano o criador, né, o Sr. Francisco Jacinto Xixi, procurou então o professor Vidal, responsável ali pelo rebanho de corte de leite do Departamento de Zootecnia, para propor que o departamento iniciasse um núcleo de criação de canchim. Nós tínhamos o Nelore, e eu tive a felicidade de ser o aluno lá. Eu estava lá para receber as primeiras novilhas que chegaram, foram doações da Embrapa, Pecuária Sudeste, e de vários criadores. E aí começou a história da Esalq com o canchim. Isso já se vão 40 anos, né? E nós estabelecemos então um rebanho e a comercialização de touros e matrizes no nosso leilão anual, tá? São 40 anos de história aí, junto com a associação, junto com a Embrapa. Eu vi a doutora Cíntia falando da questão da prova de avaliação, uma tradição da Canchim. Quando eu retornei do doutorado em 96, a associação nos procurou para que a gente fizesse a prova de avaliação de touros lá, e por 10 anos, em conjunto também com a Embrapa Pecuária Sudeste, na época, Pedro Franklin estava junto conosco, né? Uma participação muito grande aí do Pedro, todo esse trabalho, desenvolvimento da raça canchim também. Mas nós estamos vendo uma evolução, uma mudança tecnológica, de aplicação de tecnologia, de evolução dos números da pecuária de corte brasileira, uma velocidade nesses últimos anos maior do que nós vimos nas décadas passadas. E isso está ocorrendo nos diferentes segmentos do sistema de produção, na questão da sanidade, na questão da genética, melhoramento genético, na questão nutricional, né? No aspecto também de manejo reprodutivo. Nós estamos vendo aí um crescimento fantástico, uma revolução que está acontecendo na área de genética, nas raças de corte, e o canchim está inserido nesse processo. Nós passamos aí, nos últimos 4 anos, 5 anos, nós saímos de 11 para 26% do rebanho de matrizes de gado de corte brasileira em regime de inseminação. E aí entra sêmen de touro canchim no processo, e um crescimento também na procura por touros, tá? Melhoradores, com avaliação genética, e touros canchim nesse processo. E o foco, o nicho principal desse animal, desse touro canchim, e dos clientes que sempre compraram no nosso leilão, e de modo geral dentro da raça, é o cruzamento industrial, tá? Nós estamos vendo isso crescer no Brasil, com diferentes raças europeias, essas entrando basicamente em inseminação, e as raças adaptadas, o touro trabalhando a campo para a produção de um animal F1, ou mesmo o canchim entrando aí na fêmea F1, na fêmea Angus Nelore, fazendo um animal aí meio sangue canchim, um quarto Nelore, um quarto Angus. Mas uma série de opções que nós estamos vendo, e o cruzamento crescente. E quem trabalha com o animal, cruzamento industrial, com touro melhorador, de alta qualidade genética, sente a diferença marcante desse vigor, dessa heterose que vem nesse processo. Então, nós estamos vendo um crescimento disso associado a melhorias de práticas nutricionais, porque tem que vir caminhar junto, né, no processo. Eu estou produzindo um animal F1 canchim Nelore com um potencial de ganho de peso 10, 15%, 20% superior ao do zebuíno, mas com uma exigência nutricional, e eu tenho que trabalhar nisso lá na base, no manejo de pastagem, na suplementação, na terminação e confinamento, nas várias opções que nós temos aí para trabalhar nos sistemas de produção aqui no ambiente tropical. Nós estamos vendo as coisas caminhando nessa direção. E a procura por esses animais melhoradores intensa, o mercado tem liquidez muito grande. Hoje, os produtores de touro canchim, com grande liquidez, né? Nos 40 anos nossos de história, nós sempre vendemos todos os nossos touros colocados no leilão da Esalq, tá? Tanto touros Nelore quanto os touros canchim, uma liquidez muito grande. E o nosso cliente
tipicamente um indivíduo trabalhando com cruzamento industrial. É marcante o benefício que nós temos nisso aí, a implementação em potencial de ganho de peso. E para quem põe a fêmea F1 em reprodução, também um ganho, essa heterose vai para a fertilidade de uma forma marcante, indiscutível também nesse processo. A pecuária de corte brasileira está evoluindo, né? E, mais importante, precisa ficar bem claro para todas as pessoas que recebem informações incorretas, muitas vezes, na mídia, a pecuária brasileira está produzindo cada vez mais carne, houve um crescimento do rebanho nas últimas décadas e uma redução na área de pastagem. O Brasil cedeu, a pecuária brasileira cedeu mais de 20 milhões de hectares nas últimas 3 décadas para a agricultura brasileira e para a adequação ambiental. Então, é um processo marcante de intensificação com grande sustentabilidade e o Canchim se insere nesse processo de forma incontesta.